30 anos e vivendo de mesada. Quanto? There was a boy, a very strange enchanted boy. They say he wandered very far. Que foi, Zé? Vem deitar. Over land and sea. Zeca, que saco, eu não tô afim, eu tô estudando, você não tá vendo? A história começa exatamente no dia seguinte, quando eu conheci Carol. Espero que você saiba que eu nunca fiz essa merda. Sempre é hora de experimentar coisas novas. Senta a bunda diante do computador e termina essa porra desse livro. Tá difícil? O que que eu faço? O que que eu faço da porra da minha vida?